vale a pena pagar aí o Spotify para estar utilizando? Olha, pessoal, eu particularmente vou dar minha opinião totalmente sincera para vocês. Eu acho que vale muito a pena você pagar aí o Spotify durante o tempo aí que você queira estar utilizando, porque vale super a pena, gente. Para mim, vale super a pena, porque é um aplicativo de streaming maravilhoso, muito prático, não tem esse problema muito de bugs. Pelo menos aqui no meu celular não tenho muito os bugs que geralmente dão em outros aparelhos, como já vi alguns relatos. Mas é um aplicativo muito bom, ótimo, que você encontra, digamos assim, quase todas as músicas aí que você tem no mundo, né? O que é maravilhoso esse acesso, digamos que esse acesso muito bom que a globalização nos permite ter, e que o Spotify tá aí, né? Tem a versão grátis, tem a versão premium, porém na versão grátis você não consegue baixar as músicas para você ouvir fora de casa. Mas com a versão premium você tem todas essas músicas aí totalmente disponíveis para você fazer o download, que é maravilhoso e muito bacana, gente. Então, respondendo essa pergunta, vale muito a pena você pagar o Spotify mensalmente aí, ou então no seu plano.